Bom dia aí, né? Estou com o Guilherminho aí e o Paulo. Tá colocando uma traia. É uma traia, essa é para campo, mas é a traia leve de estradão, não é isso? Isso, é uma traia mais leve para nós andar à toa, um Pode. pouco traia de serviço, né? Põe pouca argola para ficar menos peso. E o que você tá pondo aí? Primeiro foi o quê? A peiteira? Peiteira, primeiro o buçal, depois a peiteira. Já tava o buçal, você colocou a peiteira, agora tá sendo o quê? Agora é o freio. Freio. E aí tem os acessórios junto também, né? Ah, isso aqui é coisa demais, hein? Sim. Limpeza, né? Bom, vamos agradecendo aí aos inscritos no canal, nosso seguidor. Você que é novo, seja bem-vindo, se inscrevendo com nós, conhecendo nossos vídeos. E gostando dos nossos vídeos, ó, joinha aí. Como é que é joinha, Guilherme? Aí, como é que é? Joinha é um like, né, Guilherme? E compartilhando com seus amigos, né? Isso aí agora é o quê? Ô, Zé, agora nós vamos com o bacheiro. Bacheiro. Bom, isso aí nós estamos mostrando é uma traia básica, né? Estradão, bacheiro reforçando ele. Aqui uma carona. Carona. Proteger o suador do arreio. Proteger o. Tá ligeiro, hein? É pra completar a traia. São acessórios que envolvem a traia. Guilherme, muladeiro é muladeiro, né? É outra história, né? Tem que conhecer, gostar. E outra, o bicho dorme no sereno, né? Jorge, aqui nós temos um arreio, um porta-capa para carregar a capa de chuva. Arreio, nós temos um porta-capa. acidental que uma vaga de Acidental. no umbigo. Isso. Deixa eu aproveitar aqui o negócio aqui. O que é essa peça aqui enroladinha na frente aqui? Aqui é um maneador. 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 E depois uma taquinha. Esse maneador, ele é um acessório do tropeiro mesmo, praticamente do estradão, né? Precisou. Precisou de uma corda, tá dentro do couro ali no dedo. Perdeu a dó, faca nele. Faca nele, não precisa ter dó, você vai ver para serviço. Então o maneador ele serve como corda. Isso, tem uma corda ali, tem uma corda de apoio, se precisar dela. Então a história do maneador é isso aqui, ó. Isso aqui é um manchão para a argola não queimar a barriga do burro. Isso é o capricho do boiadeiro, né, rapaz? Aí vendo só. E você tá colocando agora aí é o. Isso aqui é a barrigueira, É, mas. travessão. É, você colocou travessão com a Travessão. barrigueira, tem o lático contra lático, é Isso. isso? O bicho tá meio moiado de suor, fica ruim de apertar. É. Aqui andaram ontem, né, Paulo? Andamos 40 km ontem. 40 km de estrada. E Tarumã com os companheiros nossos. Até tem que enxugar um pouquinho, né? A traia tá. Ih, Paulão, hein? Paulo, isso aí tem que gostar um pouco, né? E também não deixa de ser uma profissão. Gostar, mas isso aqui é paixão. É, paixão. É, falando de vista, hein? Guilherme, nosso muladeiro aí. Que arreio que é esse, Paulo? Esse é um rei banana. Arreio banana. Né? Tem um pelego. Pelego. Tá mais macio pra andar. O pelego serve pra quê, além de ficar mais macio? Isso aqui dá mais firmeza pro boiadeiro, hein? Também o que mais? Isso aqui serve pra nós dormir, né? Dormir. Numa árvore É, na noite. eu já vi dentro da rede já hoje ali, hein? Aí, ó. Tem uma badraninha básica só pra. Badraninha. Tá ficando alto. Esse aqui é um chinchão. Chinchão. É pra segurar o pelego aqui, né? Um laço pra. Laçar algum trem pra estrada aí, né? Precisou, tem na mão. O Guilherme também, ó, tá em todas, cara. O Guilherme tá. Conhece, né? É, Guilherme? Vai mexendo. Vai mexendo. Como é que é? Mexe o doce aí? É. Ih, Paulo, aí é uma. Então aí tá uma traia básica de estradão, Paulo. É isso? Tanto pro estradão quanto pra serviço. Então aí, ó, porta-capa. Porta-capa, tem a capa aí dentro. A rede não tá aí porque ela emprestou pro companheiro dormir. Agora carrega uma rede. Vai rede também, cantil ainda. O cantil tá aí em cima da caminhonete ali, tem um lepecido aqui pra furar o umbigo. Precisou, tem. Eu tô no jeito. O animal é. Criança andar. Tô arreando pra minha neta, Você né? tá fazendo a propaganda não, né? Você tá Não. falando o que ela é, né, vó? Ela é, mas. É. A gente é simples, não gosta de ficar se aparecendo, né? Não, não, é o que ela é mesmo, cara. É.
Tem que ser o que é mesmo, né, pô? É o que é. Rapaz, essa do laço aí. O laço ele começa ao contrário, né? É, é tem gente que vão. Tem gente que enrola da laçada, eu nunca vi, rapaz. A história do laço, tem gente que começa o contrário, né? Ficou contrário, ficou diferente. Aí né? Se der uma acertada lá depois. Vai vendo só. Então o laço começa é da parte do. É da iapa para a laçada. Vai vendo só. Tem gente que vai fazer, colocar um laço aí. É, então... Pela laçada, tranquilamente. Mas faz parte, né, Guilherme? É, Guilherme? Ah, aqui faz tá parte. No jeito, Jorge. Tá no jeito? Tá no jeito. Serve para passear, para trabalhar. Ó. Então, se você gostou do vídeo. Dá um joinha pra um joinha. Nós. Esse joinha é o quê? Compartilha o canal. É, um joinha é um like, gostou, né? É nóis. Compartilhou, se inscreveu no canal. E vamos seguindo nós aí, né, Guilherme? Valeu, obrigado a vocês aí. Falou. Você tá com um negócio no pescoço aí, o quê? É um tercinho? É um tercinho. Ó, oh, tercinho. É. Você tá com um tercinho, né? Tô também. Aí, com um tercinho. É. Mas, então, sempre prevenido do que remediado, né? É, então. Você viu como é que é, Tô? Opa. E... Chapéu é chapéu, né? Oh. Por que vocês usam chapéu com aba larga um pouquinho mais? Eu já gosto meio estilo pantaneiro, assim, né? Aí cobre mais o rosto. Sol. Sol. É. Pega muito na cara. Esse tá meio surradão, ah, né? Já tomou umas par de chuva nele. Esse aí. Tá mais original, ah. Né? Evandro? Aí, ó. Mais original, né? Esse não foi pegar na vitrine, não, né? Não, esse não. É. Mas o tercinho você não deixa de... Não, né? Tem que ter proteção divina. É, proteção opa. Divina. Chico, gostou? Como é que é? Opa. Não. Como é que é? Um joinha, um like. É isso mesmo? Opa! Ó, gostou um like aí, hein? Esse pagou o preço também, viu? É. Valeu, Evandro. Obrigado a tua atenção, Evandro. Opa, tamo junto, Jorginho. Tamo junto, sempre misturado. Opa! Viu? E como que tá as coisas aí? Agora tarde nós estamos voltando. Ah, então vocês vão ficar acampados aqui três dias. Três dias. E... Na segunda, 4 horas, nós estamos... E a experiência do ano passado para esse, como que foi? Deu para tirar algum aproveito? Foi bom. Bem aproveitado? Foi bom, ajudou bastante. Bastante? É, no ano passado, desde para esse ano, assim, melhorou bastante coisa. Fica sabendo, hein? Tem um cargueiro lá e tá procurando uma comitiva, hein? Não, vamos vender essa... Vamos ver isso aí. Vocês estão em quantos aí para comprar essa cargueira? Negociar, vamos aqui, negociar. Aqui, hoje, em Tarumã, nós estamos em... Sete. Em sete? Sete pessoas. Põe essa conversa do cargueiro lá. Vamos negociar esse cargueiro aí. Jorginho. Comida no estradão. Aí, ó. Rapaz, na estrada. Aí, aí esse menino. O estelão tá chegando aí. Eita, vai vendo só, ó. Homem. Ô, Ivan, esse é seu pai, mano? Ele é meu pai. Rapaz, companheiro, hein? Deus, bom demais, hein? Bom demais. Esse é o pai que você pediu, né? Aquele ali é do ano passado, né? Vamos chegando aqui. Vamos chegando. O pai da comitiva, Julião Baradela. Então esse outro aí é o Júlio Batera. E aquele ali veio o ano passado, né? Caldeira. Caldeira, me fala a experiência de um ano pro outro, como que foi? Foi. Bom, gostamos tanto da outra passada, né? Do ano passado, que retornamos de novo e temos intenção de voltar outra vez. Hein? Fez um dia, agora vem pra 3 dias. Isso. Caldeira? 3 dias. Se você gostou, dá um joinha, dá um like aí. Com certeza. Compartilhe com nós aí, hein? Valeu? Obrigado, Caldeira. Nada. Ó. Olha, pela presença do agradecendo ao seu Mário Guido, que é aqui que cedeu o lugar para nós, para ele estar vindo. Ele acompanha nós, lá de Tarumã, foi lá e veio com nós. Mário Guido, Paulo, Negão, Guilherme. Ó, brigadão, vocês vêm de coração. Comitivo Tarumã aí, agradecendo vocês de coração. Obrigado, hein? Tamo junto. Esse é o Mário Guido, né? Mário Guido. Fica à vontade, Mário. Bem lembrado, hoje é um dia que nós estamos aqui reunidos, muito felizes, tudo na Santa Paz. Mas primeiramente eu quero agradecer a Deus, a obra da natureza, por nós estar tudo aqui, ó, com saúde, a chegada até aqui foi beleza, tudo na paz. Eu quero dizer para eles aqui, acho que é a segunda ou terceira vez que estão pousando isso. Aqui. Segunda vez, seu Marcos. É. E enquanto eu estiver aqui, as portas e a projeto estão abertas para vocês. Vim, posar, fazer o que vocês quiserem aí, estão fazendo. É o meu maior prazer é receber vocês aqui. Meu maior prazer. Eu fui lá ontem, vim a cavalo. Foi uma felicidade minha.
Minho do Paulo, né, Paulo? Foi. Foi invertendo. Pode. Seu Mário, nós queríamos agradecer ao senhor por você ter cedido essa chácara para nós vir aqui fazer um dia de festa. Pelo Paulo, nós fizemos o máximo para poder agradecer você lá em Tarumã, por você ter falecido lá. Olá. E muito obrigado por você. O ano que vem nós tenta fazer. Seu Jorginho, o seu Mário Guido, pela segunda vez que nós estávamos vindo aqui, viemos ano passado. Gostamos tanto que retornamos de novo. E se Deus quiser e der saúde para nós, o ano que vem nós quer estar aqui outra vez. E também agradecer eles pelo esforço que eles fizeram para ir lá em Tarumã e vir acompanhando esses 40 quilômetros com nós para estar aqui nessa. Eu quero relembrar vocês que lá onde eu moro, na chácara, lá eu fiz o rancho do tropeiro. Lá tem um rancho prontinho, acabadinho, rancho do tropeiro. Eu digo que se vocês não quiser pousar aqui, se quiser pousar lá, lá tem churrasqueira, tem fogão, tem luz elétrica, tem banheiro e tem um piquete para pôr a tropa. E mais uma obrigado. Palavrinha, Jorginho. Eu queria fazer uma palavrinha. Nós queríamos bater um parabéns para o nosso aniversariante do dia. Parabéns para você nesta data querida. Muito felicidade, muitos anos de vida. Parabéns para você nesta data querida. Bem lembrado, são dois aniversariantes. Do dia. Então vamos lá. A esposa do Paulo, a Ju, né? Faz aniversário juntos na mesma data. Outra felicidade. Muito aqui, agradecendo a obra da natureza, nosso Pai Todo-Poderoso, que encaminhou nós até aqui e fez nós se conhecer para fazer uma grande amizade dessa. De uma amizade dessa aqui, nem em qualquer lugar que se acha. Como que eu vou achar os companheiros que nem vocês? Só pela obra da natureza, para achar que nem vocês todos que estão aqui, entendeu? Com todo respeito e carinho, eu amo vocês. Vocês é a mesma coisa que um filho meu. Filho meu. Obrigado, seu Mário. Pode começar. Pai nosso, na gratificação da obra da natureza. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O pão nosso, cada dia, dará hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos dar uma salva de palmas para o nosso Deus. Amém. Jorge, muito obrigado. Vamos agradecer aos inscritos no canal aí. Quem é novo, seja bem-vindo. E os seguidor nosso, também a você gostando dos nossos vídeos aí, ó, deixa seu like, que é o joinha aí, ó, é sinal que você gostou dos nossos vídeos, e compartilhando com seus amigos aí. E agradecer nessa tecnologia que veio para facilitar o sertanejo, para resgatar essa cultura tropeira aí, ó.